Misture uvas passas com leite e o resultado vai te surpreender. Comece adicionando 300 gramas de uva passa em uma tigela média. Em seguida, acrescente 250 ml de leite e bata tudo muito bem até homogeneizar. Esse é o ponto ideal. Pare de bater e reserve ao lado. Após ter feito isso, em uma tigela grande, acrescente 3 ovos inteiros, 150 gramas de açúcar refinado e, com a ajuda de uma batedeira, bata até espumar. Deve ficar dessa forma. Agora, acrescente a uva passa que batemos e misture para agregar. Depois, dissolva uma colher de sopa de bicarbonato de sódio em uma colher de sopa de vinagre branco. Acrescente na massa e misture para agregar. Em seguida, acrescente uma colher e meia de sopa de cacau em pó peneirado, 200 gramas de farinha de trigo e misture delicadamente até homogeneizar. Aproveite este tempo para compartilhar o vídeo e escrever nos comentários a cidade de onde você está nos assistindo, que iremos reagir com um coraçãozinho especialmente para você. Aí, obrigado por compartilhar este vídeo. Esse é o ponto ideal. Agora passe para uma forma de 22 cm de diâmetro, untada com manteiga e farinha de trigo. Espalhe a massa de forma uniforme. Você tem o aplicativo Aquela Receita? Ele está disponível para ser baixado. Com ele, você terá todas as receitas na sua mão e será notificado toda vez que fizermos uma receita nova. Além disso, você terá uma área exclusiva onde poderá favoritar as receitas que mais gosta de fazer. Vai lá na App Store ou Play Store e procure por Aquela Receita e coloque para baixar. Leve para o forno pré-aquecido a 180 graus Celsius e deixe assar por 40 minutos. Mas fique de olho, esse tempo pode variar de acordo com a potência do seu forno. Esse é o ponto ideal. Para finalizar, acrescente calda de chocolate de sua preferência. Eu espero que você esteja gostando da receita. Compartilhe ela com os seus amigos. Fazendo isso, você estará nos ajudando a chegar ainda mais longe. Aquela receita já está pronta. Você pode pegar um pedaço e se deliciar. Eu espero que você tenha gostado dessa receita. Agora eu vou lá nos comentários deixar um coraçãozinho para todos que escreveram o nome da sua cidade. Até a próxima receita. Tchau, tchau!